is in possession of potentially non-human spacecraft. Based on your experience and extensive conversations with experts, do you believe our government has made contact with intelligent extraterrestrials? Something I can't discuss in public setting. Um, okay, I can't ask when you think this occurred. <laughs> if you believe we have crashed craft, uh, stated earlier, do we have the bodies of the pilots who piloted this craft? As I've stated publicly already in my news station interview, uh, biologics came with some of these recoveries. Got. Um, were they, I guess, human or non human biologics? Non human, and that was no the assessment of people uh, with direct knowledge on the program I talked to that are currently still on the program. And was this documentary evidence, video, photos, eyewitness? Like, how would that be determined? The specific documentation I would have to talk to you and skip about. Então, e aí? O que figura. quer dizer isso? Então, é. ele não podia é, falar publicamente porque ele foi instruído pelos advogados dele. Uhum. Porque caso ele citasse algum nome ali publicamente, Complicado poderia tomar um processo. É. Então, o uhum. que, que ele se comprometeu? De, no final da audiência pública, se reunir numa audiência fechada com os parlamentares, onde ele apresentou um DVD que tinha vídeos, fotos e documentos que comprovavam tudo isso que ele está falando. Além Ura! disso, ele liberou o nome das pessoas envolvidas nesse negócio para o pessoal ir atrás fazer essa cariação, inclusive de empresas que hum. trabalharam nesse negócio. Eu acredito que o Big Lower Space, né, essa turma aí, hum. vai ser arrolado. O próprio, o próprio Elon Musk e, e aí vai. Ele está ele tá pousando aqui não acredita, né? Que, tipo, que a SpaceX nunca encontrou nenhum indício pelo menos nas missões de que tem alguma coisa entrando na nossa atmosfera, vinda de fora. Agora, o detalhe é esse. O quê? Americano, quando ele jura sobre ah, a Bíblia... Ah, sim. É, sério é porque ele tem que falar a verdade. Sim, sim. Porque se ele for pego na mentira, ele vai pegar de 5 a 10 anos de cadeia uhum. e vai pagar milhares, e, e, e de, milhares dólares. de dólares de multa. Ah, não, né? então, eu não, não duvido. Eu, eu acho que ele tem convicção no que ele está falando. Eu, eu acredito nele sabe assim que ele acredita que ele está falando a verdade é. agora como o Belazar falou logo depois da audiência não <laughs> eu te disse, eu, te disse, eu, te disse, eu te disse é um maroto eu te disse é um maroto eu te disse então mas você pode ver que é muita coisa que o Grunch diz é coisa que falaram para ele que não é não é uma coisa que ele, por exemplo já perguntaram para ele você viu as, naves... ou ele, não eu viu o que mostraram para ele, é, né? É, mas ele não não foi testemunho ocular, Esse que dessas... é sempre o problema, que é. nunca tem lá a prova Exato. definitiva. Então, né, tem até gente que es especula que o Luiz Elizondo, que é o cara que começou a fazer esses vazamentos e tudo, que tá meio que instruindo ele, né? E até pilhando ele, e ele, Pô, o Elizondo é uma autoridade. Sim. Então, o cara vai acreditar no que ele está dizendo. Então, tem gente especulando. Não, é funcionário da inteligência. Exato. E os outros dois não eram pouca coisa. É o Eram pilotos é, da piloto. marinha. É. Da Ai. marinha. Que vivenciaram experiências também interessantes. Sim. Né? Ah, eu, oh, Coisas que eu afirmo para vocês aqui. Eu não, eu não duvido que tenha realmente objetos voando. É, em, em situações de conflito, principalmente. Em perto de usinas nucleares, como já foi relatado. Eu não duvido que eles estejam falando a verdade. Eu só acho que tem um salto muito grande pra gente falar que é de outro planeta. Porque se ele tá afirmando isso, ele... mano, tem que ter alguma coisa palpável pra gente, sabe? É, Porque... é, pra, é pra eliminação. O que se comporta vai, como o UFO tic-tac. Uhum. O, o que se comporta como os ovnis detectados na noite oficial dos ufos, hum. a gente tem que ir por eliminação. E esse né? camarada aqui é o Robert Salas, ele hum. trabalhou em instalações nucleares norte-americanas. Eu tive com ele na Argentina. Foi um evento que reuniu representantes hum. da força aérea ou militares de vários países. Né? Então esse aqui é do Cefa, esse aqui é do CRIDOVNI do, do Uruguai. Esse aqui é da Argentina, uhum. né, esse dos Estados Unidos. É, quando eu e estava na revista quando contou... eu cheguei a entrevistar o Robert, o Salas. Robert Salas. Eu entrevistei então, ele por e-mail. ele e contou para a gente sobre esses é, é, avistamentos de OVNIs que chegaram, inclusive, a desativar 10 usinas é. nucleares. Ah, ele na não. base de ele... é, Malmström e uma outra lá que agora eu não lembro. É, ele conta que. Hum, o... Ele chegou a afirmar que alguns dos mísseis estavam sendo armados para lançamento, Sim. mas depois parou. E essa interferência foi 10 mísseis que ficaram depois inativos, tiveram lá fazer checagem, os técnicos para colocar eles. E, e foi é. filmado. Eles estão lutando agora para tentar de... trazer à tona essas filmagens é. dos OVNIs. Né, jogando raio no. no Porque o pessoal. O, o o, o, né, ele, assim. estava, ele estava na cabine, que fica no subterrâneo. Ele conta que o pessoal da base que estava em cima ficou desesperado com, com os ovnis sobrevoando <laughs> a base. <laughs> Eu ficaria, E o que é interessante é que isso foi década de 60 e persistiu até 1983. Então, tem várias bases nucleares norte-americanas que sofreram esse impacto aí. Posso mostrar um negocinho aqui para mostrar que. Esses americanos, ah, mostra tudo, cara. Esses americanos <laughs> são fogo, cara. É, é. Aqui é um documento. São Fire, né? De 1967, <laughs> que conta um caso que aconteceu na Base Aérea de Canoas, envolvendo Meu. o capitão Puguei e o Capitão Iaquel, né? Que depois acabou virando brigadeiro Iaquel, uhum. foi comandante do, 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 do no Condabra, né? Isso aqui eu consegui um documento que não tá no Arquivo Nacional de um. É, depoimento de Ceron Teixeira Apel falando sobre esse caso que foi é, divulgado para os Estados Unidos pelo Vernon A. Walters, brigadeiro de defesa e de ataque. Eu tive com o brigadeiro Iáquio em Brasília, ele chegou a me contar, né? E a imprensa na época, ela chegou também a é, colocar algumas informações a respeito desse caso. Consegui também um um recorte de jornal onde saiu, na época, uma descrição do depoimento oficial do Capitão Iac e do Capitão Puguet. Esse documento também não está nos arquivos oficiais da Aeronáutica. Ou seja, muita coisa não é que some, é que está classificado como secreto e ultra secreto e não foi divulgado. O que foi divulgado no Arquivo Nacional é a ponta do iceberg, só coisa rasa mesmo. E tem um outro recorte aqui né só para mostrar que São José dos Campos é a nossa área 51 esse recorde de jornal Porque... aqui ele é de mil... 1.958 hum. e já falava de reuniões secretas em São José dos Campos e quem que a gente teve agora dia 24 de junho de julho é, em São José dos Campos o, o diretor da NASA, da NASA Bill, Nelson, Bill Nelson, fazendo o que lá? É lógico, tem a agenda dele e tal, mas uhum. é estranho esse tipo de coisa. E por que seria, Campos do Jordão seria a nossa área 51? O, o, é. o que que rola lá ao tempo? Porque toda nave que cai aqui, seja ela um OVNI, um AP ou lixo espacial, uhum. acaba sendo levado para São José dos Campos, para DCTA ou CTA, e uhum. de lá depois eles encaminham para a NASA. Entendi. Tá então eles têm eles têm um, um, um acordo né, com esse órgão, que é o nosso órgão espacial, e aí os americanos deitam e enrolam aqui. A gente não tem, infelizmente, fosse... capacidade e nenhum órgão no Brasil para tratar desses metamateriais ou ultramateriais. Mas, Por isso que vai tudo para os Estados é, Unidos. Voltando àquele depoimento que a gente viu, uhum. o que, que pode se desdobrar de lá? o cara fez uma sessão secreta, mostrou que ele estava falando que não podia falar publicamente e a partir daí o que para onde vai essa, essa investigação? Para onde vai esse papo? Chamar aí? alguma autoridade do Pentágono talvez, para para bater, para falar, né, o, o depoimento no congresso, Você talvez. Vai dar alguma coisa. E os deputados não como Não sei, a... é difícil. E o Tim Burst, a Luna e os outros também podem fazer uma, uma, um escarcel popular para ter uma pressão das pessoas para que Desacoberto, mais coisas, né? A NASA está preparando um... Não sei se vai ser uma audiência, sei que eles estão eles fazendo. Uma... Isso que você falou, eles estão pro... procurando produzir meios de fazer sessões melhores, né? Vocês conhecem não, o projeto Galileu do Aviloeb? Sim. O Aviloeb é um cara, um astro... astrofísico lá de Harvard, que. Lembra quando teve aquele Oumuamua? aquela rocha? Assim, o Homo asteroide interestelar. Isso. Aí ele foi uma das pessoas que especulou que poderia ser vai, um, um pedaço de uma nave. Uma sonda alienígena, por que não? É né? interessante ele falar isso. Eu, eu pessoalmente discordo. Eu acho que eu é um discordo. pedaço de um, de algum um asteroide mesmo, né, mesmo. De um asteroide, de algum sistema solar por aí. Mas é interessante eu... ele propor, né? Jogar hum, na mesa. Então, eu, eu, eu tenho um, um pensamento. <laughs> Pode ser estranho, pode soar estranho, mas Avloeb, é, sim, Kirk petrick da Aro, tudo gente vendida e comprada hum. pela área de inteligência e são instruídos a trazer aquilo que eles querem que seja trazido para o público de forma equivocada. É para causar Tanto é Dona, né? Você pode... É, isso é, é, um é o amor Interessante, eu li uma ah. vez sobre o projeto Lira, foi uma proposta para interceptar o Muamua, uhum. lançar uma nave com a tecnologia atual, talvez com propulsão iônica ou propulsão por vela solar, provavelmente propulsão iônica porque já é uma tecnologia consagrada. Sim. Esse é objeto estava muito uma... rápido. Sim. Por isso, fazer uma passagem por Júpiter para ganhar mais um velocidade impulso. ainda, ela teria que ganhar muita velocidade para interceptar o Oumuamua daqui a 15 ou 20 anos. Então, teria que ter uma alta tecnologia nos sensores, nas câmeras e tudo mais, porque a passagem por ela, pelo objeto, ia ser muito rápida. Para tentar determinar a origem de Oumuamua. E acabar a... com a discussão. Outra... É, é acabar a discussão, com a discussão né? de uma vez por todas. Né? Mas assim, é interessante. No livro dele, ele não fala que é... Aline, isso. Joga como conjectura. Certo. Né? Não. E, então, assim, eu entendo que muitas vezes eles trazem alguma coisa que nem aquelas esferas. Hum, que ele Sabe achou as no esferas mar... que ele achou? Chegou a ver? Não. No oceano passado. Vê ah, se ah, tá. aí as Ele está fazendo esferas. uma expedição para tentar achar. E tem uma especulação de que caiu um objeto interestelar. Em Nova Papua Guiné, né? Isso. Hum. E ele fez uma expedição pra lá para tentar pegar algum resquício e achou umas esferinhas bem pequenininhas que, segundo ele, é material Entendi. não. Agora, da terra. Interessante, é, interessante. interessante é, ele iria como... analisar tal, mas, assim, os caras ficam tirando a atenção de é, dessas coisas, né? Dessas de coisas de audiência tal para essas coisinhas. Então, é. Mas aí que eu ia falar, é, ele falou recentemente, ele e o Gary Nolan, né? Que é o outro cientista de Stanford. Ele falou que eles viram coisas que eles não podem falar. Eu até quando você estava falando, é, o Nolan, eu... ele ele testou 12 pedaços de OVNI, né, de apes aí, de vários eventos, inclusive de Ubatuba. É, então, ele falou que os dois, ele, o, eles viram objetos e aí por isso que eu estou falando isso porque você falou que o Grunch ele a, a portas fechadas ele mostrou vídeos mostrou material uhum. eu não sei se o Loeb pode, pode ter visto isso mas ele falou que ele viu coisas que ele não pode uhum. falar ainda né Sei lá quando que ele vai falar. mas Ele então, falou que viu coisas que poderiam trazer uma bagunça. Eu lembro na, na época, pública, né? na época de, da passagem de Oumuamua, eu lembro também muita coisa, né? Que o pessoal falava, especulava e tudo mais. Hum. Eu falava, gente, vão ler o Encontro com Rama do Arthur Clarke, Poxa, por favor, é. para parar de falar bobagem, porque é bem isso, é um, é um objeto artificial que é encontrado. Cilíndrico e cumprido. fazendo Sim. uma trajetória. E uma nave que tá na. Numa posição boa, vai lá. Ela tem um prazo para investigar o objeto, né? Era um objeto que nem se destinava ao nosso sistema, na verdade. E vou parar de dar spoiler do livro agora. É, mas é muito legal mas esse é, livro. O problema, o problema é esse ruído mesmo. Eu lembro que tem muito farsante ah, na sim, ufologia. Assim, nossa. Tem, ó, tinha, um, tem, tem tinha um canal no YouTube que eu acompanhava um tempinho atrás. Ah, é, era essa, Essa esfera. Foram várias, né? Dezenas então, de esferas que eles tiraram. o queijo que minha mulher faz, <laughs> cara. E esqueceu, né? É, Lá no, assim não flor, não flor, no é. que, Se eu não me engano, a, a reivindicação que ele faz é que, tipo, é, uma, é um material metálico, né? E que, pela velocidade e o impacto que fez, ele não era pra estar inteiro. Hum. Então, então ah, eles falam que se fosse o um material feito por humanos, por exemplo, ele, ele não ia aguentar o calor e a pressão. E ele caiu. Com a, com a velocidade que teve, com a energia que teve e continuou esférico. Então ele deduziu Isso é que é alguma coisa que pode não ser daqui. Uhum. Né? Entendi. Mas, é, é uma... mas não tem prova é, ainda ele deduziu, de nada. Ele deduziu só, é. inferiu. Agora o, o interessante é que o David Grush está brigando, está brigando com o diretor da Aro né? que o diretor da Aro ficou lá todo doidinho, que diz que não viu nada. Né, a respeito disso, tal. O que então, também está, é o Kirk Patrick, o ah, diretor é, da Arrow, é ele. Verdade. Então a gente vê aí que alguma coisa tem e está ferindo suscetibilidades. Não, isso com certeza, com certeza de muita tem gente. Sim. Agora pode ser que acabe em pizza, como acabar em pizza? De repente uh. o Pentágono, área de inteligência, vem e fala: olha, a gente tem mesmo, mas é lixo espacial, é isso, é aquilo. Uh e trazer, de repente, que nem fizeram no caso Roswell, que eles apresentaram lá o balão, uhum. os restos do balão. É lógico que aquilo ali não eram os restos de Roswell, da nave de Rosa Foi um balão que foi implantado para dar uma explicação e dar um cala-boca. Então pode ser que aconteça isso, ou não. Ou, de repente, esses órgãos de inteligência, eles chegam a uma conclusão, ah, vamos abrir um pouquinho mais. Eu acredito que não vai abrir tudo. Agora, o Congresso... Ele é, tem que fazer uma investigação. O assunto, Não, isso. ele merece pelo menos ser melhor investigado para que se traga à tona alguma informação. Por quê? A denúncia tem alguns pontos graves. Por exemplo, David Grushel falou que pessoas que trabalharam com engenharia reversa morreram, contaminado lá por alguma uhum. coisa. Pessoas que entraram em embate também. No resgate, com alguma coisa dessa, morreram. E algumas pessoas que bisbilhotaram nos arquivos é, secretos é, norte-americanos que envolvia naves e corpos não humanos também foram silenciadas. Foram mortas. Então, por isso que o Congresso está em polvorosa. Quer saber detalhe disso. Ver e aonde está indo a grana. Principalmente é. porque foi falado que tirava-se orçamento de alguns projetos e canalizava para esse projeto que era secreto. Então, como tem que ter transparência Sim. e como já foi falado em outras audiências públicas que o assunto UAP ele infere segurança nacional, ou seja, uma ameaça uhum. à segurança nacional norte-americana, independente da origem, se é uma origem extraterrestre, se é a origem de repente em drones espiões, tá a espaço aéreo americano. Tá invadindo. É questão de segurança nacional. Então tem que ser investigado. E em setembro já tá marcado uma nova audiência com quem? Então ainda não foi divulgado quem que vai Pode denunciar ser. o que vai se falar. Então, nessa audiência que teve, não era só para ter esses três, né? ah, é. Eram para ter outros denunciantes, mas parece que o Pentágono liberou. A NASA hum. era para participar, não participou. Talvez a gente tenha uma audiência mais cheia. Né, de repente mais denunciantes Se liberaram né, é porque o do então, Um dos denunciantes seria um piloto é, Da USAF Da Força Aérea Norte-Americana Que teria transportado a nave E as criaturas de Varginha para os Estados Unidos oh, Aí já é, mete o então, Brasil no meio é. Então eu pensava que Nessa audiência Porque foi, foi <laughs> veiculado Foi veiculado que poderia vir esse cara ah. que esse cara existe E a jornalista Leslie Ken ela sabe quem que é o cara? Ela tá bem envolvida no caso Tá bem Varginha. envolvida. Não sei sim. se bom silenciar ela. Que é uma Daqui jornalista a investigativa, Agora, é. o David Grush, vão matar ele? É lógico que não, senão Tô. o cara vira herói. Não, claro. e outra aí, aí aí vão, aí sim, vão sim. confirmar sim. Que, <laughs> o que ele falou então, foi verdade. Então eles vão esperar passar um tempo e aí depois pode ser que faça alguma coisa com ele, cara.